pessoal aí que tá me acompanhando. Hoje eu tô aqui no Hospital Santa Maria. A gente vai fazer uma visitinha aí. Duas crianças estão fazendo hemodiálise direto. É aniversário. Eu vou fazer uma visita porque eles estão meio tristes, né? Porque acho que acabou a sessão de hemodiálise agora. Então eu vou fazer essa visita. Entendeu? Tá todo mundo. Ninguém tá esperando que eu vou chegar. Vamos ver qual vai ser a reação deles. Vamos lá, pai. Eita! Rapaz, tudo bom? E aí? Chega aqui pertinho dele, deixa eu ver uma foto. Como que é seu nome? Pedro? Você me conhece? Ih, o Homem-Aranha já sabia seu nome, velho. É? Olha só a felicidade dele, ó. Claro que ele desmaiou. Você. Eu e aí, tudo bom? Ah, que felicidade é essa, hein? O Homem-Aranha tá gostando de ver você. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Olha aqui! Aí. Faz um joinha, faz um joinha, faz. Aí, ó. Que bacana. Aí. Que lindo. E quem é o aniversariante? Aê! Aê! E aí, tudo bom? Tudo bom. Já me viu na televisão? Então, tá gostando? É, isso aí. Você viu agora? É, eu vim aqui te ver agora, porque hoje é seu aniversário. Você merece, tá bom? Vai ficar com Deus aí, vai dar tudo certinho isso aí, tá? Confia em Deus, vai dar certo, tá bom? E você é um menino muito bom, bonito, né? Isso aí. Abaixa aí, Pedro. A foto. Faz assim. Aí, ó. Isso aí. Que amor, hein? Aí. Essa vez tá todo mundo animado. É o último. Se o meu WhatsApp parasse de descer... Oi, Zeni, bate com o seu, amor. Bate com o seu. Depois você passa pra mim. Alegria foi imensa de ter vindo aqui no hospital, ter passado essa mensagem para as crianças aí, ter me visto, ter tirado foto. Foi bacana. Você que está me vendo aí, doe órgão, doar, os órgãos para doar a vida, entendeu? Às vezes a pessoa que está ali precisando, está na fila de espera, você vai salvar uma vida, entendeu? E eu estou passando essa mensagem aqui para vocês, entendeu? Eu fiz esse gesto, entendeu? Não, sem interesse nenhum, apenas para trazer o sorriso das crianças, sorriso dos adultos, das pessoas que estão aqui no hospital passando por um momento muito triste, entendeu? Uma das crianças lá vem tendo problemas aí muito sérios. Eu sei como é que é isso, que eu perdi meu pai recentemente, tá bom? Então vocês fiquem com Deus e quem puder ajudar, eu agradeço, tá bom? Um abraço do Spider-Man Colatina a todos vocês, valeu?